Eu quero ir direto ao ponto, num assunto, numa reflexão para vocês. É uma reflexão, tá bom? Eu não vou expor nessa reflexão a minha opinião. Eu vou deixar que vocês pensem, que vocês amadureçam a ideia, né? E daqui a um mês, quando bastante gente tiver visto esse vídeo, aí eu exponho o meu ponto de vista no meu Instagram, tá bom? Aí eu coloco, faço um estudozinho, um estudozinho rápido lá no Instagram. Então, tudo que Deus fez tem o seu par. Não é verdade? Porque o grande, o grande questionamento de muitas pessoas é Existem anjas mulheres? Ou só existem anjos? Ou tem anjas também? Porque tudo que Deus faz tem o seu par. Não é? Tudo que Deus faz e tudo que Deus fez tem o seu par. Então isso vai desde os insetos. Insetos tem o seu par. Tem o macho e fêmea. Os animais terrestres. Os animais aquáticos as aves, né? Todos têm o seu par, né? Macho e fêmea, Deus criou, todos têm o seu par, né? Inclusive o homem, né? Tem a mulher como seu par também. Então, por que que Deus quebraria esse protocolo da sua criação a criar seres Angelicais, que seriam meio andrógenos, né? meio homem, meio mulher, você não sabe o que, que é, mas nas vezes que os anjos aparecem nas Escrituras, eles aparecem com poder, com glória, né? como guerreiros. Mas será que não existem anjas também guerreiras? Eu creio, no meu ponto de vista, eu antecipando aqui, e se existir anjos existem anjos guerreiras sim porque no céu não rola machismo né no céu não rola ditadura então aqui na terra se uma mulher quiser ser soldada se ela quiser ser piloto de caça se ela quiser ser uma, é, uma policial ela pode ser ela tem esse direito ela participa dos concursos ela conquista e nós temos excelentes policiais femininas aí delegadas né policiais de, de, de elite feminina da inteligência também, né, piloto de caça, né? paraquedistas, mulheres, né? Então, por que, que Deus ia restringir isso no céu, né? Pensa a respeito aí. Então, algumas sim podem ser guerreiras, né? Então, a, na forma, né, que os anjos aparecem, eles são guerreiros. Então, quando você olha, por exemplo, lá nas carruagens de fogo que aparecem à volta de Eliseu né? Quando ele abre os olhos do moço, carruagem de fogo, né? Te imagina que são anjos, né? Não fala que tinham anjos no meio, são anjos, né? O caso de Josué aparece um anjo diante de Josué, claramente com espada desembanhada, pronto para ir para a batalha, porque Josué conquistou uma autoridade espiritual e ele ia conquistar Jericó. Isso a gente já fala em seminário de batalha espiritual, né? Então, mas tem um texto curioso que é mencionado um tal de EFA. E muita gente não sabe o que é um EFA. EFA, na verdade, é um baú. É um baú né, que media é, grãos de trigo. Né? Então, eles podiam medir tanto grãos de trigo, como podiam medir também litros. É, comportava 22 litros. Então, era uma, uma maneira de você uh, balizar, nali, calibrar uma unidade de medida. né? E aí. Está escrito um texto lá em Zacarias, um tanto quanto curioso. Eis que foi levantado um talento de chumbo, e uma mulher, mulher, prestou atenção, estava sentada no meio do Efa. E ele disse: Essa é impiedade, e lançou dentro do Efa, e lançou sobre a boca desde o peso de chumbo. E Levantei os olhos e vi. Ele ainda continuou com a visão. Eis que saíram duas, agora são duas mulheres, duas mulheres que traziam vento nas suas asas. Traziam vento, ou seja, estavam batendo as asas e essas asas traziam vento para a terra, né? Então, é, mulheres com asas, né? Quem tem asas? Anjos, né? Asas, pois tinham asas como as da cegonha, compridas, brancas, belas, né? Então essas duas mulheres voaram e levaram o EFA, tiraram o EFA da terra e estavam levando para algum local ali no céu, né? E levantaram o EFA entre a terra e o céu. Então eu disse ao anjo que falava comigo: para onde elas? O, é, para onde elas o, o levam o EFA. Então ele, ele sabia que eram femininas. Para onde elas estão levando esse EFA? O que, que elas vão fazer com o EFA? Então, aqui, por base nesse texto de Zacarias, capítulo 5, de 7 a 10, nos dá a entender que existem seres angelicais femininas, sim, embora não apareçam muito nas escrituras sagradas. Lembrando que a Bíblia foi escrita por homens. E homens numa época que o machismo imperava, né? A mulher adulterava, era apedrejada. O homem adulterava, não estava tudo bem, né? Então, tinha um machismo forte ali. Talvez muita coisa tenha sido omitida, né? Então, Zacarias deixou essa essa preciosidade para nós analisarmos aqui. Então, com base nesse texto, sim, né? Existem mulheres angelicais, existem anjos. Mas quais seriam a função delas, além de serem guerreiras? Eu acredito que algumas têm optado por ser guerreiras, não todas, mas algumas têm optado por ser guerreiras. Assim como tem anjos que são adoradores, né, outros que são guerreiros. Né, então, define cada um, né, cada um tem sua patente, tem sua hierarquia. Mas a função delas talvez seria consolar. Porque assim como a mulher consola o homem, será que a anja não consolaria o anjo? Que veja bem, o anjo ele não é um super-homem, ele não tem superpoderes. O anjo ele se entristece, o anjo ele tem sentimentos, como conosco, como a gente. Quer dizer, Satanás ele conseguiu criar uma rebelião, ele conseguiu incitar revolta na terça parte dos anjos. Então, sinal que eles têm sentimentos, tiveram um sentimento de rancor, de raiva de amargura e por que que o anjo não pode ficar triste e por que, que o anjo não pode ficar desapontado e por que, que o anjo não pode passar não por uma depressão mas por que, que o anjo não pode passar por um momento de tristeza né por de repente num combate ele teve um amigo dele que ficou ferido né porque existem ferimentos de combate entre anjos eu vou explicar isso daí então veja bem é, esses anjos eles têm o livre arbítrio né? portanto eles têm também sentimento logo eles também poderiam ficar abatidos não abatidos tristes, deprimidos como nós aqui, né? Mas abatidos no sentido de estarem cansados, cansados, feridos no combate. Eles lutaram tanto, combateram tanto que ficaram feridos nesse combate. Nesse caso, essas anjas seriam por acaso as auxiliadoras, né? Que confortariam esse anjo, que acolhem, que cuidam dos ferimentos de combate dele. Existem demônios, nós sabemos, na forma feminina. É, na forma feminina existem demônios. Vou citar alguns exemplos aqui: Lilith, Astaroth, né, feminino. Quer dizer, se são anjos caídos, por que, que se apresentam na forma feminina? Né? Se é um anjo caído, um anjo do mal, né? ele não ia querer se apresentar numa forma feminina, né? a não ser que ele realmente tivesse uma forma feminina. Ele não ia dizer, né? chega lá, olha lá Marduk, o grande, poderoso, né? agora eu sou a Marduka. Né? Não, ele pega e se apresenta como ele é. Então Lilith, né? um demônio, né? a Astaroth, um demônio, que inclusive, Salomão seguiu, né? Eu pegando outro texto aqui: os filhos apanharam a lenha, e os pais acenderam o fogo, e as mulheres prepararam a massa para fazerem bolos à rainha dos céus. Quer dizer, estão preparando bolos à rainha dos céus a uma entidade feminina demoníaca diabólica, chamada de Rainha dos Céus, e oferece libações a outros deuses para provocarem a ira. Jeremias 7, 18. Então está dizendo aqui que o povo estava fazendo bolinho para as anjas, pra, né, para a Rainha do Céu. Olha só que coisa, que engano. Quer dizer, um demônio na forma angelical feminina. Na Mesopotâmia tinha um demônio né, feminino, Chamado Easter, né? Ester era uma, uma entidade demoníaca na Mesopotâmia, né? chamada de Istar. Na Síria era a Atarete. Atarete era na Síria. Era uma entidade poderosa na Síria, Atarete. Ansar né? era a deusa dos céus da Babilônia. Ansar era a rainha dos céus da Babilônia. Né? Mut era a deusa né? era do Egito. Né? Era uma deusa-mãe do Egito. Mut, deusa-mãe do Egito. Feminino. Isis era a deusa da ressurreição. Então, existem centenas de deidades que eu poderia ficar aqui citando, femininas e demoníacas, né? Então, uh, mas. Esses anjos foram os anjos caídos, não é? Houve peleja. Então, as anjos que ficaram do lado de Deus, ao meu ver, elas nem todas precisam ser necessariamente guerreiras, né? mas elas podem ser, têm esse livre-arbítrio. Mas eu vejo aqui é, um pequeno detalhezinho para nós observarmos. A terra é um espelho do céu, não é? Se nós tirarmos o pecado da terra, ponto, nós estamos no céu. Tiramos o pecado, tiramos a inveja, a cobiça, a mentira, todas essas coisas, nós estamos no céu. Simples assim, né? Tirar o pecado da terra, nós estamos no céu, né? E se na terra existem é, mulheres que foram guerreiras como Jonadark, né, né, por exemplo, era meio maluca, né, mas colocando como exemplo aqui, né, né, foi guerreira. Tivemos outras guerreiras também, policiais, como eu já falei, né. Será então que no céu não poderia ter também? Os anjos pelejaram contra Satanás e os seus anjos. Pelejar, houve uma peleja nos céus, houve uma guerra nos céus e essa guerra não foi pequena. Essa guerra significa que eles sabiam lutar. Né? Se houve guerra, eles sabiam lutar. Agora, como eles aprenderam a lutar? Na hora, receberam a unção do, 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 da, do, do lutador e saem lutando, que nem o um Jedi? Não. Né? Eles já sabiam antes, talvez, como esporte. Talvez eles praticassem a, a, a arte da guerra, da luta, do combate, como esporte. Né? E aí, de repente, eles tiveram que usar aquele conhecimento, uma inferência minha, né? para lutar. E houve uma guerra nos céus. Né? Enoque, capítulo 5, fala muito bastante dessa guerra. né? Então, ah, os anjos lutaram, os anjos caídos lutaram contra os anjos que estavam do lado de Deus. né? E aí houve peleja. Essa peleja. Fez o, fez o fato de, da terça parte, ser expulsa dos céus. Satanás e seus anjos foram expulsos dos céus. Se foram expulsos dos céus. É sinal que houve dano, porque se não há dano, se eles são seres imortais, eles vão brigar para a vida inteira e ninguém vai se machucar. Vou ficar lá lutando para a vida inteira. Ah, essa aqui não doeu. É, é corta de novo, né? não estou nem aí, já, já cicatrizou. Né? Não é assim, não foi assim que aconteceu, né? Então eles sofrem dano, sim, é fato, é, é, é uma coisa. De ob, a observação é lógica aqui, né? Então se não houvesse, a peleja nunca acabaria. A, agora a árvore da vida, detalhe, ela é protegida, né, por um anjo, por um querubim, a mesma patente de Satanás. Vamos me entendeu? Porque a árvore da vida tem folhas que trazem cura para as nações. Presta atenção. A árvore da vida tem folhas que trazem cura para as nações. Não é na Terra. Não é na Terra. essa Essas folhas não estão trazendo cura para a nação na Terra, mas para o céu, para as nações celestiais, para a esfera celestial, né? E especialmente aqui, então, se você ficasse, sofresse um dano, né? Essas folhas poderiam te curar. Olha só o que está escrito: Apocalipse 22, 2. No meio da sua praça, e um, do outro lado do rio, estava a árvore da vida, que produz doze frutos, dando seu fruto de mês em mês. E as folhas da árvore são para a saúde das nações, né? Então elas trazem curas. Se elas trazem em curas ela existem ferimentos né senão né não, não teria por que trazer cura né mas na eternidade não é prometido para nós um local sem dor sem pranto sem sofrimento né logo então a cura das nações pode estar referindo aqui uma esfera espiritual né? é que Deus possa usar essas folhas para curar algumas pessoas aqui na Terra, né? Poderia acontecer isso: o anjo podia trazer uma folha dessa para curar alguém na Terra. Que há curas milagrosas, verdadeiras, genuínas, que a gente sabe disso, né? E também sabemos que nem sempre Deus cura. Eliseu morreu da doença que ele tinha, etc. e tal, né? Isso eu já falei em outros vídeos. Agora, se e se fosse na esfera celestial, né? Para que que serviria? Né? Para curar o que? Para curar que tipo de ferida, que tipo de enfermidade? Né? Vamos pegar um exemplo? É, teve um anjo que apareceu para Daniel. Esse anjo lutou, ele lutou muito, ele apareceu para Daniel e ele sofreu danos. né? Como é que ele vai se recuperar? Como é que esse anjo vai se curar? Como é que com as folhas da árvore da vida, né? Que vão causar a, a, é, o cuidado com esse anjo, que talvez as anjas tragam e cuidem, tivessem cuidado dele, né? Então veja bem: essas anjas talvez conheçam as propriedades medicinais das folhas, né? E possam fazer, trazer a cura para os anjos feridos em combate. Né? Enquanto está havendo todo esse combate, estamos nessa guerra espiritual, pode ser que esteja acontecendo. Olha só a visão de Daniel, presta atenção. E levantei os meus olhos e olhei, eis que vi um homem vestido de linho. Seus ombros eram cingidos com um fino ouro de Ufaz, era o melhor dos ouros, né? E seu corpo era como berilo, e o seu rosto parecia um relâmpago, e os seus olhos como tochas de fogo. Anjo poderoso, hein? Para para pensar. Imaginou essa visão? Esse anjo não é qualquer um, não. Esse anjo é poderoso, né? Um, e os seus braços e os seus pés brilhavam como bronze polido, e a voz das suas palavras era como a voz de uma grande multidão. Eu só, e só eu, é, Daniel. Tive aquela visão, só ele viu. Os amigos dele não viram, sentiram a presença ficaram com medo de picar a mula, mas Daniel ficou. Os homens que estavam comigo não viram, contudo caiu sobre eles um grande temor. Sentiram a presença angelical, é possível você sentir a presença angelical, tá? E fugiram-se e esconderam-se, morrendo de medo do anjo. Fiquei, pois eu, só a contemplar essa grande visão. E não restou força em mim, você vê aquela questão? De às vezes de cair no poder, de quando você está diante de uma entidade muito poderosa, né, ela pode até involuntariamente sugar a sua energia. Né, e você perde as forças ali, mas ele te renova depois, ele te carrega a pilha outra vez. Transmutou meu semblante de incorrupção, e não tive nenhuma força. Contudo, ouvi a voz das suas palavras, e ouvindo o som das suas palavras, eu caí sobre o meu rosto em sono profundo, com o rosto em terra. Heze, né, ele não aguentou, ficou tão cansado, tão exausto, tão exaurido. Daniel, estava jejuando 21 dias. Né, ele pegou e começou a dormir. Eis que certa mão me tocou. Falou, Não, não, vai dormir não. Cortou ele, tocou ele. E fez com que se movesse sobre meus joelhos e sobre as palmas das minhas mãos. E me disse, presta atenção no que o anjo disse para Daniel. Daniel, homem muito amado. Já começa assim. Não é um privilégio, um orgulho, um anjo do Senhor ser enviado para você e dizer para você isso. Olha... Você é um homem muito amado. Que privilégio, né? Que honra, mas que preço que Daniel pagava, né? Entende as palavras que vou dizer? Levanta-te sobre os teus pés, porque a ti sou enviado, ou seja, eu fui enviado para ti. Olha que privilégio. E por que que ele foi enviado, né? E falando ele comigo essa palavra, Levantei-me tremendo, então me disse: Não temas, Daniel, porque desde o primeiro dia que aplicaste o seu coração em compreender e humilhar-se perante o teu Deus, são ouvidas as suas palavras. Eu escutei as suas palavras desde o início, eu vim por causa das tuas palavras. Prestou atenção? O anjo vem por causa das tuas palavras, não pelo teu pensamento. Eu estou pensando: anjo vem aqui, eu estou precisando de ajuda. Anjo vem, anjo vem, tuas palavras. Os momentos de aflição, eu peço a ajuda dos anjos, sim. Eu peço a companhia deles. Falo, Senhor, manda o teu anjo me fazer companhia. Manda teu anjo para renovar minhas forças. Manda teu anjo para me segurar. Né? Para que, sei lá, para que eu não tenha uma síncope, para que eu não desmaie. Né? Me dá força. Que seu anjo me dê força. E Deus faz isso. E Deus manda o anjo e te dá força. Viu? Mas o príncipe do reino da Pérsia, presta atenção no que o anjo está dizendo, mas o príncipe do reino da Pérsia. Me resistiu 21 dias, então, durante 21 dias ficou no pau ali, ficou no pau lutando contra esse anjo que é poderosíssimo. Você vê a visão de Daniel desse anjo é um anjo muito poderoso. Mas o príncipe da Pérsia era mais poderoso ainda que esse anjo. Entenda isso. Era mais poderoso. Tanto é que ele precisou de ajuda. Né? Ele precisou de socorro. Miguel, um dos primeiros príncipes, veio para ajudar-me. E fiquei ali com os reis da Pérsia. Daniel 10, 5, a 13. Então houve combate, houve dano. E ele, esse anjo precisou de ajuda. Miguel veio. E esse príncipe da Pérsia devia ser muito poderoso. O nome dele seria Dastan, Dastan, né? É o nome que a Irmandade, inclusive, dá para o príncipe da Pérsia, Dastan. É uma entidade poderosíssima, usada para encantamentos e rituais extremamente poderosos, né? Mas o anjo lhe aparece, que aparece a Daniel? Ele tem uma descrição poderosa e gloriosa, não é isso? Pois é, o fato é que aquela entidade né, não era pouca coisa. Né? Esse, esse Dastan conseguiu resistir aquele anjo super poderoso e houve dano evidentemente ele se machucou, houve dano. Né? E quem é que curou ele? Quem é que tratou dele? Provavelmente. Supostamente anjas, né? Com a com as folhas da árvore da vida, talvez algumas tenham optado por conhecer as propriedades medicinais, né? Não tô dizendo que todas as anjas vão ser, tipo, médicas e vão conhecer as propriedades medicinais das folhas, ou todas vão ser guerreiras. Eu estou dizendo que existem opções. Existe um leque de opções de escolhas. Deus ele permite que você faça escolhas. Então, faz parte da criação de Deus. Tudo na criação de Deus tem o homem e tem a mulher. Tudo. Você não vai encontrar nada que não tenha o homem e tenha a mulher, né? Então, é, minha, fica aí, né? eu não vou expor a minha posição sobre o tema, tá? mas eu vou dar mais uma dica ainda, para que você pense qual é a sua posição. Né? né E mesmo que você pense diferente de mim, sei lá, eu não falei minha posição ainda, tá mas mesmo que eu, quando eu falar você pense diferente, não vamos grilar com isso, tá bom? As nossas diferenças doutrinárias não eclipsam a nossa igualdade em Cristo, tá? Isso é o mais importante, tá bom? Então é algo para você pensar aqui, uma coisa para reflexão. Só que mesmo Miguel, o Grande Príncipe, não foi capaz, né? Ele teve que de, de lutar contra Satanás. Mesmo ele que enfrentou Dastan, que, que foi ajudar aquele anjo poderoso, o príncipe da, contra o Príncipe da Pérsia, ele não conseguiu. Ele não enfrentou Satanás, não enfrentou. Ele não ousou enfrentar. Olha só o que está escrito na Epístola de Judas, né? Mas o arcanjo Miguel, quando contendia com o diabo e disputava a respeito do corpo de Moisés, não ousou pronunciar juízo de maldição contra ele, mas isso, o Senhor te repreendas. Judas 1:9. Ou seja, ele está respeitando aqui só uma hierarquia, ou será que tem poder também? né? Será que tem poder também? Será que ele teve receio? Não, não posso brigar com esse, com esse querubim, ele é muito poderoso, eu conheço o poder dele. Satanás tem que ser poderoso sim, porque ele enganou a terça parte dos anjos, é um anjo muito inteligente, né? muito sagaz, muito esperto. Né? E aí o que, que aconteceu? Por que, que quando o homem é expulso do paraíso, depois que o homem foi expulso do paraíso, ou seja, Satanás estava lá, né, incentivando que eles comecem da árvore do conhecimento bem e do mal. Aí o homem é expulso do paraíso. O que, que aconteceu? Colocam anjos, querubins com espadas de fogo, para tomar conta do caminho que leva à árvore da vida. Por que será que ele colocou anjos guardando o caminho para a árvore da vida se eles estão no céu? É uma dimensão espiritual porque a árvore da vida está no céu, está na Jerusalém celestial. Então, por que que precisa de uma guarda? Quer dizer, quem é que vai roubar o fruto? Será que Satanás, né, não conseguiu roubar parte das folhas da árvore da vida? E ele consegue se regenerar com mais capacidade. Por isso, Miguel não ousou repreendê-lo. Sei lá, uma inferência, uma conjectura para você pensar, tá bom? Mas se os anjos eles são imortais, né? Por que, que eles queriam querem tanto ir, é, ter, ir até a árvore da vida? Né? Ele guardou guardada com querubim. Será que está guardada também para os anjos, não é só para os homens, para os anjos também, com querubim a mesa patente de Satanás, para não entrarem lá. Agora, se os anjos forem são imortais, o que que isso muda? O que, que adianta? Eles terem a folha que cura as nações, que cura as feridas, né? se eles são imortais, né? Né? que eles, se eles não sofrem dano algum. Né? Então, sei lá uma coisa interessante a Bíblia diz que o homem veio do pó e do pó o homem voltará os anjos vieram da onde vieram da luz vieram de energia né de uma energia vieram da luz Será que em alguns casos anjos podem deixar de existir? Morrer, literalmente, deixar de existir, se tornando novamente energia, se transformando novamente em luz. Ele veio da luz, ele não poderia voltar para a luz. Né? E será que esse não seria o grande anseio dos anjos caídos de tomarem posse da, da árvore da vida e das suas folhas para não sofrerem dano, para sofrerem menos dano ou suportarem mais dano? Para que eles não pereçam, para que eles não morram, para que eles não voltem para ser luz, quer dizer, veio da energia, da energia volta, né? O homem veio do pó, do pó ele volta para o pó, né? Isso aí fica uma coisa para você pensar. Eu vou deixar vocês pensarem a respeito disso, não vou emitir minha opinião. Daqui a um mês, 40 dias, depois que esse vídeo for publicado, é, vocês podem até escrever as suas posições e tudo mais, não tem problema, eu, eu vou, só não vou posicionar a minha, a minha eu vou dar depois de uns 30, 40 dias, tá? Com base numa experiência pessoal que Deus me deu e eu nunca contei para ninguém, né? Existem coisas que são pessoais, Paulo foi ao terceiro céu e falou, olha, eu ouvi palavras inefáveis lá, que o homem não é listo de falar, né? Então tudo tem o seu tempo, modo e propósito, mas Paulo, ele deixou muitas pistas em suas epístolas, né, de coisas que ele ouviu no céu e que ele viu no céu, né. Se você vê um vídeo meu chamado a justiça de Deus, é um vídeo antigo, a filmagem não tem a qualidade de hoje, mas ele retrata muito bem essa questão das pistas que Paulo deixou, né. E então aguardem aí uns 40 dias, a gente bate um papo e eu volto a esse tema. Mas você, o que que você acha, né? O que, que você acha? Os anjos podem morrer? Os demônios podem morrer, eles podem voltar a ser energia, assim como o homem nasceu do pó e do pó ele volta. Existem anjos, né? Será que o texto de Zacarias está falando literal aquilo ou ele usou de uma metáfora, né? Será que existem anjos de fato? E se elas existem, elas são auxiliadoras desses anjos, né, para para ajudá-los nas feridas dos seus combates? Fica aí coisas para vocês pensarem, tá bom? Que Deus abençoe e guarde, gente. Obrigado pelo carinho, viu? Um grande abraço a todos.